Pasito, sí. Ahora. Ahora, Eli. Ahora, sí. ¿Dónde está comer? Porque su papá muere. ¿Cómo se dice? Su papá. Não só para o galinho, deixa o galinho aí, vem como. Quer? Quer papá? Como, Sussu? Quer papá? Ah, tá bem, como? Quer papá, mãe? Quer comer perito? Quer perito? Quer perito, mãe? Tá gostando do piquenique? Tá gostando, Sussu, do piquenique? Tá? Comeu? Foi devagar, você. Não. Acabou tudo. Tá gostando, filha? Aí, não tá gostando? Papai trabalhou e nós vamos dormir. Cadê o papai, Sussu? Eu vou no supertão. Tá no supertão, né? Tá bom, né? Tá bom? Tá com baile? Tá bom? Tá gostoso, bolinho doce. Tá com baile. É batom da do chocolate que vem na caixinha de chocolate. A Yumi corre lá. Eu e a Amy vamos desenhar. Eu trouxe cartolina aqui, que eu vou abrir agora. E a gente trouxe essas giz de cera. Mas é um giz de cera que você ele vem com protetor assim de plástico, tipo um lápis. E aí você gira em cima e a ponta sai. Se você gira ao contrário, a ponta volta. E trouxe também um baldinho com massinha de modelar pra gente fazer, né, Sussu? Hoje a gente está comemorando o Halloween, porque é feriado aqui da escola da Yumi hoje. E a gente aproveitou para fazer hoje, porque o dia do Halloween a Yumi vai estar na escola. É, filha, você vai abrir? A mamãe abre. Tá bom? Tá bom. Então tá bom. Então nós vamos agora brincar! Yeah! Go! Go, go, go! Olha ela, ó. Ela tá correndo. Ela vai correr 30 minutos toda a volta. Não. Vamos. Vamos. Volta aqui, Irene. Vai fazer um. Então, pega. Pega tudo. Isso. Gambate! Gambare, gambare! Moscaxi, moscaxi. Muito rápido. A mamãe vai fazer com a branca. Puxa pra mãe aqui, que a mãe tá com a mamãe. Ajuda a mãe. Não. Não, não mistura com a verde, laranja. É. Olha a mamãe correndo lá atrás. Não, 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 não. Mama, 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 bate, mama, bate, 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 o que você vai desenhar? O que você vai fazer com a massinha? Abre também esse morango. Quer abrir? Olha, essas balinhas. Vamos fazer balinha? Balinha assim. Isso! Muito bem! Assim. Vai, vai. Um, dois. Tem que misturar assim, aí faz a balinha. Outra balinha. Mas vai abrir as outras, tá? Um, dois. Tem mais, senhor? Ah! Pai, de bolinha de massinha.
Gambate. Muito raite. Para tá? Muito gambate, gambate. Vai, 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 vai. Aqui, olha as bolinhas, Su. Fazer bolinha desse também? Tá, daqui. Vai abrir todas? Ela também tá aqui. Vai abrir todas? Tá. Vai abrir todas as bolinhas? Aqui. Tá bom? Tá. Happy Halloween! Nessa? É Halloween? Nossa! Aqui é essa? Aqui, sabe? E aí ele continua correndo. Ó, lá vai ele. Vou contar nossas bolinhas que a gente fez agora de massinha. Né, Sussô? Falta abrir ainda alguma filha? Ah, tá aí, acho que tem que abrir, que a mãe vai abrir. Que bolinho, que bolinho, né? As bolinhas foi ontem. Que segunda gostosa aí. Aí ah, já se pelou lá, tá com calor. Nossa, ela tá musculosa. Ela fica na escola das 7 horas da manhã até as 9 horas da noite. Da partir das 5 ela começa a treinar. Me ajudou. Vamos. Vai fazer um. Então, pega. Pega tudo. Isso. Pão, faz pão. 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 Faz pão aqui na bolinha. Nesse aqui. Não, não pode misturar. Não pode. Vai, pão aqui. Pão. Aca. É, Murasaki. Orange. Kiro. Shiro. Midori. Koi midori, ao, pink, kuro. O que você vai desenhar? Eu quero esse aqui que eu vou fazer uma abóbora. Olha a abóbora da mãe que feia, parece uma maçã. Essa aqui é fazer abóbora. Olha a minha abóbora. Vamos. Vamos. Que feio. Que abóbora é aqui. Abóbora da mãe. Que lindo o seu desenho, essa abóbora. E o olhinho da tua abóbora? Aqui tá, ó. O olhinho, tem que desenhar o olhinho. Você. Desenha, faz uma bolinha bem pequenininha aqui e outra bolinha aqui. Vai. Vai, mãe. Vai, Sussu. Essa é a bolinha. Essa é minha cabeça. Eu faço, mãe. É igual, ó. Olha, tá igualzinho. Não, abóbora. Abóbora. Agora fazer os olhinhos, ó. Olha, eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do Coen, que é o parque, né? Aqui é uma parte onde dá pra você fazer piquenique, correr, essas coisas. E lá do outro lado atrás, lá, é uma pracinha. Então tem escorregador, tem tudo. Deu já, meu amor? Deixa eu ver como é que ficou. Tcharam, que linda! Deixa eu tirar uma foto, então. Mas eu gosto de correr. Olha, olha, se foi. Vem, vem, vem. Oh, não tinha visto isso. Vem, vem. A Umi tá treinando. A Umi tá colocando a roupa de judô agora, que ela vai dar uma treinada. Isso é pra ver. Essa roupa aí é roupa de treino, de treinar assim. É mais leve. É, não é de campeonato, ela é mais leve, menos pesada e ela não tem nada escrito.
Tem só onde que tem escrito, filha, só na... Não tem nem o nome, né, escrito essa. Ah, o outro tem o nome nas costas, o nome nas calças. Esse é um mais simples, ele é bem mais leve. O outro é bem pesado, né? O outro é judogo. Aqui se chama judogo, não se chama quimino, é judogo que fala. E aqui no tablet, que vocês estão ouvindo, ela está vendo as demonstrações de judô nas Olimpíadas aqui. Por ali. iPad. Tá lindo o dia hoje. Vamos então? Eu vou lá ajudar ela a treinar, depois eu volto, tá, gente? Beijo.